Oi, meninas! Oi, Twilight! Como vai? Muito bem, muito bem! Parece que as três vão bem também. Parecem três amigas que com certeza não precisam da ajuda de uma outra boa amiga. Esta é Smart Pants. Ela tinha 9 anos quando eu tinha a idade de vocês. E agora vou dá-la pra vocês. Ela é legal. É, legal. Gosto muito da crina dela. Ela deve vir com caderno e pena pra quando vocês quiserem que ela finja que está fazendo a lição. Isso é... legal. É, legal. Gosto muito da crina dela. Só espero que o fato de vocês serem em três e ela ser única não se torne um problema. Eu odiaria causar uma briga entre amigas tão boas. Então, quem quer brincar com ela primeiro? Brinca com ela primeiro, Sweet Bell, já que gostou tanto da crina dela. Não. Eu acho que a Scootaloo devia brincar com ela primeiro. Eu adoraria, mas, fica com ela, Apple Bloom. A Applejack disse que é importante compartilhar. Tenho que pensar em alguma coisa. Pensa, Twilight. Já sei. Agora tá na hora de parar de perder tempo. Eu vou entrar. Rainbow, não! Vai fora! Me desculpa. Isso não quer dizer que não podemos escavar. Vamos lá! Peguem eles! Verdade. Então vamos levar o Discordia de volta a Ponyville, fazer o Elixir e finalmente passarmos um dia incrível juntas. Fluttershy achou que a nova Fluttershy fosse uma molenga. Não, querida, nada disso. Vimos tudo o que você fez. Achamos que está levando a sua positividade um pouco longe demais. O quê?
Vocês querem que a nova Fluttershy seja um capacho como a velha Fluttershy? Mas a velha Fluttershy já era! Nova Fluttershy! Velha Fluttershy! O que houve com a Fluttershy legal? Queremos aquela Fluttershy de volta! Não! Vocês querem a Fluttershy boba! Querem a Fluttershy bolenga! Querem a Fluttershy que faz tudo pra vocês e nunca reclama! Isso, Fluttershy demais pra dar conta! Para com isso! As coisas estão ficando complicadas pro seu cérebrozinho simples, Pinkie Pie! Não, para agora mesmo! Não vamos descer até insultos tão banais! Por que não? Pensei que banalidade fosse a sua essência, Harriet, com as suas preocupações banais com a moda! Oh. Ei, deixa ela em paz! Moda é a paixão dela! Me fala qual é a sua paixão! Bolo de aniversário, chapéu pra festas? Eu não acredito que as duas pôneis mais frívolas de Ponyville estão tentando dizer pra nova Fluttershy como viver, sendo que elas estão desperdiçando as suas vidas com um objetivo sem sentido que ninguém mais dá a mínima respeito! Parece que a Fluttershy horrível veio pra ficar! Não acredito no que aquele monstro do Iron Will fez com você, querida! Iron Will não é um monstro! Ele é um minotauro! Evolge! Você fez a promessa do dedinho! Vamos, meus pequeninos, por aqui. Por aqui. Mamãe Pato, o caminho está livre. Ei! Por favor, me perdoe. Eu tô andando aqui. Desculpa, desculpa. Eu só estava guiando. Desculpa, desculpa. Por que não olha por onde anda, garota? Mas eu... Ah, me poupe. Todos esses pôneis estão me deixando louca. Eu tenho que ir. Muito obrigada por terem vindo. Significa muito pro Gummy. Pode me dar mais ponche? É claro que posso dar mais ponche, Sr. Turney. É uma grande festa esta. Você realmente se superou. Ai, obrigada, Rocky. Oh, eu tô me divertindo muito também. Eu tô tão feliz, Sr. Fofuxo. Pode me dar mais uma fatia de bolo? Tudo que quiser, Madame Farinha. Ainda bem que nenhuma daquelas pôneis apareceu. Oh, elas não são tão más. Não são tão más? Ah, por favor, elas são umas perdedoras. Ah, o que é isso? Eu acho que perdedoras é um pouco forte. Depois da maneira como elas trataram você, eu digo que perdedoras não é o suficiente. Mas que grosseria! Grosseria? Eu diria que é totalmente desprezível! Foi, não foi! Se eu fosse você, eu não falaria mais com elas. Querem saber? Eu não vou mais falar com elas! E não vou mais convidá-las pra outra festa enquanto eu viver! Elas não merecem ser convidadas pras minhas festas! Não depois da maneira como elas têm agido! Mostra pra elas! Tá certa, tá certa! É isso aí! Oh, é! Você tem razão! Ah, você tem toda a razão! Oh, minha nossa! Você está bem? Você está brincando comigo? Quer dizer, eu sei que você é má e essas coisas, mas machucar um pequenininho e inocente vagalume é sério? Você não passa de uma imensa malvada! Pronto, eu falei! Por que você se acha tão especial? As regras de bom senso não se aplicam a você? Por que você não se mete com alguém do seu tamanho? O elemento da mágica. Não! Não!
O que é isso? Não. Não vou lutar com você. Você deve descer à lua. É seu dever. Luna? Eu sou a lua do pesadelo. E só tenho um dever real agora. Destruir você! E aonde é que você acha que está indo? Faria isso? Por que agora? Você tá bem? Você tá bem? Princesa Celestia? Ah, minha querida irmã, eu sinto muito, mas a única escolha que me resta é usar isso. Os elementos da harmonia? Mas é assim que eles eram no passado. Esta é a noite em que você a expulsou. Thank you.
suas amigas princesas fizeram. Acho que temos que fazer isso juntas. Você não tem magia! Está enganado, Tirek. Eu lhe dei minha magia de alicórnio. Mas tenho comigo a magia mais poderosa de todas.